Donc on va ici, Jacques. Eu por mim, dois cabos. Daqui a pouco nós já vamos sair. Hoje nós vamos pra praia, deixa eu voltar agora. Que outro dia não tem. Não, deixa pra outro dia, pode. Outro dia nós toquemos de novo, Lúcio. Agora é o começo, tá ligado? O verão, mano, do começo. Vou ajudar a cantar também. Cantar o piado. Agora é o começo. Ah, hoje é o começo. Ah, hoje é o primeiro dia. Até pra deixar a gente. Amanhã, se quiser lá pra Morrinhos, lá no Rio, pra tocar gás, depois lá do... Não.